Estou procurando a agência dos superdetetives. Aqui é a agência de investigação dos superdetetives. Cadê os investigadores? Aqui. Qual a sua idade? Eu tenho 10 e ele 11. Os superdetetives. Pequenos investigadores resolvendo grandes crimes. Eu não acredito que o Caio usou um disfarce. Eu quero usar um disfarce na próxima. Eu quero ser veterinária, ou a Beyoncé, ou a Southern Belle, com uma saia rodada. Aqui é o Caio e a Moldy falando pelos superdetetives. E o caso de hoje é sobre... Você tá demorando muito pra falar porque esqueceu sobre o que era o caso? Sim. Alguém roubou o meu experimento da feira de ciência. Alguém sabotou a nossa música. Roubaram o Jeffrey do meu quintal hoje de manhã. Aceitamos o caso. Habilidades de investigação avançadas com uma tecnologia de ponta. Legal, né? Se você é inocente, não tem motivo pra surtar. Os Super Detetives.